romântico. Muito romântico. Eu sou romântica? Uhum. Só que... O Nando lançou um só que não no final do último Snap. Querido, você não sabe da metade do que eu faço quando eu sou apaixonado por alguém, tá bom? Tá bom. Então tá bom. Vocês têm essa visão da Kéfera caminhoneira? Kéfera também tem um coração. Sim, gente, não, é verdade, agora é sério. É a pessoa mais incrível que eu conheci até hoje. Ah, agora vem me defender. Mas é verdade, é que a gente zoa muito. Mas é verdade. Ah, foi de coração? Foi muito. Ah, então tá bom. É verdade. A parte mais gostosa de fazer limpeza de pele, com certeza, é a hora de tirar cravo do nariz. Essa é um tesão, gente. E olha, eu recomendo pra todo mundo, viu? Uma delícia, terapêutico, dá pra até tirar um cochilo. Agora eu tô bonita, agora eu tô sentindo o efeito da limpeza de pele, gente. Entendi. Agora ficou show, gente. Era esse o resultado final. Ficou ótimo, vocês gostaram? Combinou com a roupa. Combinou tudo. Gente, olha o cabelo da minha amiga como é bem hidratado, olha. Eu tenho um pouco de inveja. Ai, Kéfera, cuidado aí, pô. Tá doendo. Não vai postar isso não. Não vai postar isso não, você vai postar. Gente, Porra. Tá bom? uma campanha. O Rafael cortar o cabelo dele. Vem aqui, Rafael. Olha o tamanho disso, gente. Tá muito grande. Nossa, horrível. Tá Você enorme. não vai postar isso. Você não vai postar. Olha o tamanho disso. Você tem navalha pra cortar? Tá cogitando cortar? Não, que eu só perguntei. Tá roncando. Deixa eu cortar seu cabelo, eu vou ficar muito feliz. Demorar, vai fazer mó sujeira. Vai fazer sujeira porque tem um ninho de pombo aqui, né? Ah, tá filmando de novo. Tudo ela filma, gente. Rafael quer cortar o cabelo dele na rua. Vem cá, dá pros dois ser coelhinho? Não. Pronto. Nossa, que belo coelhinho aí. Nossa, credo.